Pode falar. Olha, nós estamos aqui não só dando força a Lula para resistir a essa injustiça da qual ele está sendo vítima, de ser condenado e preso simplesmente porque não conseguiu que os recursos que a Constituição lhe garante pudessem ser assegurados a ele. O transitar do julgado é uma exigência da Constituição. E há muitos recursos ainda não submetidos a outras instâncias do sistema judiciário e, no entanto, tiraram dele essa possibilidade. Além do que, o processo esse contra ele, não há provas materiais que confirme a sua culpabilidade. Isso demonstra que essa perseguição, esse julgamento precipitado, essa diferença de tratamento da Lula e a outros envolvidos em processos junto ao Poder Judiciário, não teve a mesma agilidade, a mesma pressa, a mesma precipitação como está sendo feito em relação ao Lula. Isso configura uma perseguição política. E essa perseguição política não é senão pelo fato do Lula ser, muito possivelmente, como candidato a presidente da República, se deixarem o futuro presidente da República pela terceira vez. E eles querem evitar isso, eles querem impedir isso. Eles não querem o Lula repetindo, dando continuidade às políticas que ele implantou no país, todas elas no interesse da maioria, na área da educação, na área da moradia, na área do saneamento básico, na área da dignidade humana, na área dos direitos sociais, dos direitos humanos. Por isso o governo do Lula, eles não suportam isso e querem tomar essa possibilidade do povo para exatamente impedir que essa possibilidade do povo ter mais um governo que lhe responda em relação aos seus direitos sociais, humanos e individuais. Eles tratam o problema do mundo, no caso do Lula, da forma mais absurda, mais injusta. Temos que denunciar isso aos organismos nacionais e internacionais e não vamos abrir mão. Não pense que o povo vai simplesmente aceitar passivamente essa injustiça. Nós estamos aqui, vamos continuar juntos. O povo brasileiro é um dos Lula nessa nação imensa, injusta, desigual, onde o trabalhador, o cidadão comum, não tem as mesmas oportunidades. E uma minoria apropriada, apropriando-se de todos os recursos e produção da riqueza que é feita pelo cidadão todo, não admite, não suporta que um dos nossos esteja no poder para defender os nossos interesses. Nossos direitos. Vamos ficar aqui. Lula não será preso a menos que passe por cima da gente.